Olá, tudo bem? Bem-vindo ao canal Encontrei com a Verdade. Hoje nós vamos tocar num ponto muito importante, a qual se fala sobre a visão tipo Caim e tipo Abel. Da onde se originou esta visão tipo Caim e tipo Abel? Já se diz Caim e Abel, né? Caim matou Abel. Esse sentimento ele tem passado de geração a geração e se formou pessoas tipo Caim e tipo Abel, se formou povos tipo Caim e tipo Abel. E, por exemplo, numa família, a família é muito boa, né? Mas também nós podemos encontrar, mesmo dentro desses filhos muito bons, filho tipo Caim e tipo Abel. Não é que esse tipo, filho tipo Caim é ruim, não é. Mas dentro dele tem uma natureza mais tipo Caim e o outro tem mais tipo Abel. Dentro desse pensamento também se estendeu as visões da filosofia, da psicologia. Por exemplo, no caso da psicologia, nós encontramos Piaget, que ele é tipo Abel, e Freud, tipo Caim. Isso se estendeu também para a política. Política também se formou partidos tipo Caim e tipo Abel. Dentro dessa formação, quando nós observamos partidos tipo Caim, ele na verdade não se interessa com os valores da família, não se interessa com os valores da religião, diferente do partido tipo Abel. Tipo Abel não, ele protege a vida, ele é a favor da vida, ele é a favor de defender e conservar os valores da família, conservar os valores familiares. E esse tipo de Caim, tipo Abel, tem se formado países, né? Como o caso da Rússia, por exemplo, da Venezuela, da Argentina, quando sofreu forte exposição do partido tipo Caim. Em contrapartida, Estados Unidos, por exemplo, por muito tempo tem estado sob uma visão tipo Abel, que é a democracia. Então, esses partidos que são tidos como partido de direita ou partido de esquerda, se resumiu exatamente isso. Então, qual que é o nosso dever, na verdade? Identificar o que é partido de direita, o que é partido de esquerda. Em outro vídeo, nós vamos falar um pouco mais sobre essa questão partidária ou questão da visão de partido de direita, partido de esquerda e qual que é a posição, o que vem a ser a polarização. Por momento, eu agradeço assim pelo carinho e por favor, compartilhe, se inscreva, passa isso para frente, por favor. Deixe seu like e um abençoado abraço.